150 pau, mano. Foda. Ah, mas depois deu pra dependendo também. Só, só. Depois deu pra dependendo também. Então, depois deu pra dependendo. Às vezes, dependendo. Ah, porque nem o nosso. O nosso, como lançou, era 120 pau vista. O nosso, como lançou. É caro. Mas, porra, sabe, tipo, parede, também, aquele esquema de... Depende, sim. É caro, mas é um pouco caro, mas... É muito caro. É muito caro? Muito. Você tá sempre atrás tirando foto dele? Não, não tô tirando foto. Ah.